pouquinho mais sobre até onde vai a influência do jeito que a gente toca no timbre final. Então, se esse assunto te interessa, fica aqui no vídeo. Para começar aí, hoje o vídeo vai estar com uma qualidade de áudio um pouquinho inferior aí na minha fala. Tá? Estamos passando por problemas técnicos, mas para compensar a gente tem uma figurante nova aqui, ó, uma nova integrante aí no vídeo de hoje. Como já falo sempre no começo dos vídeos, se você não é inscrito, se inscreve no canal, ativa aí o sininho para receber as notificações toda vez que eu postar um vídeo novo. Se você ainda não deu like nesse vídeo, dá o like aqui para ajudar o YouTube a divulgar esse vídeo e crescer o canal, tá? Então esse like é muito importante para ajudar o canal a crescer, tá? Dá aquela força aí e vamos para o assunto principal. Tenho visto que é muito pouco falado, né, sobre isso. Tem sido falado muito sobre equipamentos. É claro, né, eu não vou dizer aqui nesse vídeo que o equipamento não tem influência no som. É claro que ele tem a sua guitarra, a sua pedaleira, o seu amplificador, os seus pedais, enfim. Tudo isso vai, com certeza, ter uma certa influência, não só uma certa influência, né, mas uma grande influência no seu timbre. Mas aqui no vídeo de hoje eu quero destacar algumas coisas que a gente pode fazer para melhorar o timbre sem ter que trocar o equipamento. Tá? Com o equipamento que a gente tem, algumas coisas que a gente pode fazer com os nossos jeitos de tocar para que o timbre fique melhor. Se você ainda não viu meus vídeos falando sobre equalização e sobre como ter o melhor timbre aí a partir de qualquer equipamento, dá uma olhada, eu vou deixar passando aqui nos cards aqui em cima, em um dos lados aqui, que vai ser bastante importante você ter aplicado aquilo para conseguir fazer o vídeo de hoje. Cara, a primeira coisa que eu acho fundamental e que vai ser talvez aí o foco principal do vídeo de hoje é a questão da sensibilidade, né? A gente precisa ter uma determinada sensibilidade. Mas a questão é que esse termo é um pouco vago, né? É muito relativo, é muito abstrato eu falar que você deve ter sensibilidade, né? Então eu vou dar alguns exemplos aqui do que eu costumo fazer e tem dado certo, então eu acredito que pode ajudar outras pessoas. Eu sempre costumo tentar ouvir bastante, né, o que está sendo proposto na música que eu vou tocar ou na base, que, né, o backing track que eu vou fazer a minha improvisação, fazer o meu solo, né, que é a partir disso que vão começar a fluir as minhas ideias. Então o principal é isso, a gente sempre vai tocar não em função da nossa guitarra, em função da nossa aparência. A gente vai sempre procurar tocar em função da música. Então esse é o principal fator aqui desse vídeo. Tá? Então sempre é bom ouvir muito a música, o backing track que você vai tocar. Se ele possui mudanças de atmosfera, né? Se ele começa mais lento, depois fica mais rápido, é muito importante ter isso já na cabeça. Para a gente ser um pouquinho mais específico, por exemplo, quando a gente tem uma música um pouco mais lenta, né, falar das minhas experiências de como eu costumo fazer. Quando eu tenho um backing track ou uma música um pouquinho mais lenta, eu costumo dar uma maneirada na minha distorção. A gente já sabe que uma distorção muito forte, a gente não consegue controlar a dinâmica, né, então vai sair sempre tudo do mesmo volume e não fica legal quando a gente tem uma base um pouquinho mais amena, né? Uma base um pouquinho mais tranquila, né? Quando a gente tem uma base mais tranquila, o ideal é a gente ter um controle legal da dinâmica, né? Da intensidade do som de acordo com a força que a gente vai colocar aqui na paleta. Essa questão da sensibilidade já começa por aí, você ter essa dinâmica na hora, né, que a música está um pouquinho mais lenta, e se for o caso, a música crescer, a gente precisa crescer essa dinâmica, né? De repente não precisa nem estar colocando mais distorção, apenas tocando um pouquinho mais forte, com um pouquinho mais de intensidade, para dar essa expressão um pouquinho maior para o som. Acredito que o primeiro fator seja esse, a gente controlar essa dinâmica de acordo com o que a música está pedindo. Para ser ainda mais específico, existem algumas técnicas, né, falando agora de guitarra, porque até agora o que eu tenho falado funciona para qualquer instrumento, para vocal, para piano, enfim. A questão da dinâmica é uma questão musical no geral. Falando já diretamente da guitarra, existem algumas técnicas que eu vou dar aqui como exemplo que podem ser executadas com mais dinâmica e com menos dinâmica, que dão bastante diferença lá na hora que você vai tocar como backing track ou tocar alguma música. A primeira delas, eu acredito que seja o vibrato. Quando a gente tem uma música um pouquinho mais intensa,
eu costumo fazer um vibrato um pouquinho mais acentuado, né? Um vibrato um pouquinho mais expressivo. Já quando a gente tem uma música um pouquinho mais amena, um pouquinho mais lenta, eu costumo maneirar um pouquinho na pegada do vibrato. Outra coisa interessante que vocês podem até ter percebido já que eu fiz, é a intensidade da palhetada da qual a gente acabou de falar. Quando eu fiz o vibrato um pouquinho mais expressivo, eu dei uma palhetada mais forte. Isso vai fazer com que o som fique levemente mais ardido. Olha só, não vou nem fazer o vibrato agora, só a palhetada. Primeiro mais forte, né, vai ficar um pouquinho mais ardido, e depois um pouquinho mais fraco. Então olha só para vocês verem a diferença que apenas a palhetada já deu no nosso timbre. Quando eu paletei mais forte, o som saiu mais aberto. Paletei mais fraco, o som saiu um pouquinho mais fechado. Outra coisa bacana, outra técnica legal que dá pra gente variar bastante a intensidade dela, são os bends. Em músicas um pouquinho mais pesadas, um pouquinho mais para cima, eu costumo fazer os bends com um pouquinho mais de pegada, tanto na mão esquerda, variando aí com alguns vibratos, e também na mão direita, na força da palheta, né? Já quando a gente tem uma música um pouquinho mais tranquila, esse bend ele sai com uma palhetada mais tranquila, você levanta a corda um pouquinho mais lentamente e não abusa tanto dos vibratos. Então aqui a gente já viu que deu bastante diferença. Outra técnica que eu acho interessantíssima, mas que pelo menos para mim serve mais para músicas um pouquinho mais agressivas do que para músicas calmas, são os harmônicos que a gente faz na guitarra. Como os harmônicos eles já são mais agressivos, eu procuro sempre fazer eles quando a música já está um pouquinho mais para cima e sempre tento evitar nas músicas que são mais tranquilas. Inclusive, até nos harmônicos você pode fazer o lance da palhetada, né? Como eu falei, você tem uma palhetada um pouquinho mais intensa, você vai ter um harmônico um pouquinho mais agressivo. E o último item aqui que eu acho que é bastante legal a gente destacar é a questão da escolha dos captadores. Como vocês podem ver, qualquer vídeo que eu estou tocando aqui, eu costumo sempre variar bastante a posição dos captadores, quais captadores eu estou usando. Quando eu quero um som um pouquinho mais agressivo também para uma música um pouco mais rápida, eu costumo utilizar o captador da ponte, que tem esse som mais ardido. E quando eu quero um som um pouquinho mais contido, sem tanta sujeira, eu costumo utilizar o captador do braço, que vai trazer esse som um pouquinho mais fechado. Olha só a diferença. Esse foi o captador da ponte, tá? Agora o captador do braço vai dar bastante diferença na dinâmica. Eu procurei tocar os dois na mesma dinâmica mais ou menos aqui, só para vocês sentirem como que apenas a troca do captador vai ou não deixar o som mais agressivo e como ela vai influenciar no nosso timbre. São coisas bastante, eu diria que muito pequenas, mas que para mim pelo menos fazem bastante diferença. Mais uma vez gostaria de pedir, se você não deixou seu like, deixa o like aqui para dar aquela força pro canal, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho para receber as notificações. Vou deixar passando aqui na tela também o meu Instagram, tá? Vai estar na descrição do vídeo, caso você queira seguir eu lá, mandar um direct pra gente bater um papo, beleza? Obrigado a você que ficou até o final do vídeo mais uma vez, um grande abraço e até o próximo vídeo.